Welcome, viewers. You're watching the continuous coverage of Sunset Television of the 9th edition of the P20 Summit. And this particular session is streaming from Yashobhoomi, the iconic venue of the 9th edition of the P20 Summit being hosted by India. And joining us right now is a very special guest, Speaker of Brazilian Parliament, Mr. Arthur Lira. Sir, welcome to Sunset TV and thank you so much for joining us. Sir, India has officially handed over the ceremonial gavel of G20 to Brazil. Presidency of India has been widely hailed as a historic one with historic outcomes and historic presidency documents. It is hoped that these commitments are translated into national realities across the globe. Going ahead, what are the priorities for your country as you assume the presidency of G20? Como India já tem passado presidência formalmente para Brasil, e Índia já tem feito um evento muito grande com sucesso e com melhores resultados, que vai quando ser implementado vai ter muitos resultados positivos no mundo e em todos os países. E qual que é a ideia do Brasil, como que o Brasil vai fazer para a presidência ano que vem e quais são ideias que o Brasil tem para a presidência próximo ano? Bom, eu queria aproveitar a oportunidade para agradecer a hospitalidade do povo indiano, do governo indiano, do parlamento indiano, na pessoa do seu presidente, John Birla. É lógico, nós aqui ficamos discutindo temas importantes mundiais, mudanças climáticas, fontes energéticas, transição energética, é um assunto que está muito vivo no parlamento brasileiro. E com todo o tratamento dispensado, toda a estrutura que a Índia fez, ela elevou o sarrafo da qualidade dos eventos do G20 e do P20 e nos dá no Brasil para 24 uma responsabilidade muito grande do governo brasileiro e do parlamento brasileiro em poder receber com a mesma qualidade, com a mesma eficiência, com a mesma grandiosidade que aconteceu aqui em Delhi. Nós vamos fazer todo o possível, mobilizar todo o nosso corpo diplomático para que as presenças sejam confirmadas e as discussões possam estar no momento, inclusive, mais tranquilo geopoliticamente falando, com menos guerras e com mais discussões que possam elevar o nível da qualidade de vida do mundo, não é? Principalmente dos países que fazem parte do G20, mas que discutem pautas mundiais. So first of all, I would like to take this opportunity to thank the Indian hospitality, the Indian leadership for G20 and also for P20 and President Om Birla, Speaker of Parliament Om Birla, a special thanks to him for the invite. And basically our idea to have this session, and we see the whole G20 has very good impacts, very important discussions, and also discussions like on topics like energy transition, environment changes, climate changes. Those are very important topics even in Brazilian parliament. Those are topics that we have a lot of emphasis on that, and particularly, and that way, and we are looking at how India has done everything in this G20. We will mobilize all our resources, our diplomats, to make sure all the people who should be there is invited, and we are making sure that we do something, if not bigger, at least similar to what India has done. Fantastic, sir, and all the very best for your endeavors. But sir, since you talked about very important issues being discussed during India's G20 presidency, one of the key areas, of course, where Brazil also has been focusing since a very long time is climate change. Now, we've been talking about adopting sustainable lifestyle. We, in fact, also launched Mission Life, which is for adopting clear transition to energy sources. So going ahead, how do you think that we can foster global cooperation in terms of sustainable energy transition? Então, obrigado e boa sorte para o B20 ano que vem. Mas nesse tema do G20, um dos pontos mais importantes é mudanças climáticas, meio ambiente. E como o Brasil está vendo esse tema e como pode ter um impacto, quais são estratégias para fazer um impacto melhor na estratégia do Brasil. E quais são os pontos, e o Brasil também está muito focado em esses temas do
do meio ambiente, mudanças climáticas, transição energéticas, transição para energia verde. Então, qual que é a estratégia do Brasil em esses pontos? Olha, o Brasil é um país que preserva quase 66% das suas florestas nativas. Nós temos uma capacidade de formação e geração de energia limpa através de hidrelétricas, eólicas. Só um pouco, daí eu traduzo para ela. Eólicas, fotovoltaicas e agora com várias pautas que estão no parlamento, como crédito de carbono de floresta em pé, hidrogênio verde. Nós vamos, agora nesse segundo semestre, já pautados no parlamento brasileiro, temas de repercussão mundial. O Brasil ele tem quase 90% da sua energia gerada de energia limpa, própria. E a nossa condição é de, a partir de eólicas offshore e de fontes renováveis que vêm do etanol para o hidrogênio verde, discutidas já e projetos implementados, poder exportar isso para o mundo. O Brasil e a China têm climas muito parecidos, climas muito parecidos, culturas relacionadas à cana-de-açúcar, que com o etanol podem dar uma grandiosidade ao mundo de fontes renováveis de energia limpa. So Brazil has around 66% of plantation of the forest of the world, and we have in Brazil we have almost 90% of our energy consumption. It comes from clean sources. So we are very much advanced on that stage, and we would like to work on different aspects like ethanol, green hydrogen, and other sources. And we are already working on that, and we would like to share the best practices with the whole world. And you know, we are working on wind energy, we are working on solar energy, and we are advancing our techniques, our technologies into those fields. And we would like to collaborate and share our knowledge and techniques, technologies to other countries as well. And we would like to lead this transition throughout the process. Absolutely, sir. And finally, India and Brazil cooperate very closely on the BRICS Forum, IBSA, G20, G4. We enjoy this comprehensive relationship, strategic partnership. Going ahead, how do you see the relationship between India and Brazil? O Brasil compartilha, tem várias parcerias com a Índia, G20, BRICS, G4, G7. E tem trabalhado junto, mas como você vê já essa cooperação da Índia-Brasil para no futuro? Como que vai essa cooperação dos países? Você veja que como que vai melhorar? Na realidade, o nosso trabalho é esse, é de uma aproximação ainda mais entre os nossos povos. Nós temos problemas particulares que nos afetam, Brasil e Índia, nós temos ainda diferenças sociais, econômicas, estruturantes que afetam os dois países, mas essa bilateralidade, nós temos bons representantes, nosso embaixador aqui é muito bom, o embaixador da Índia no Brasil é muito bom, tivemos a oportunidade de já conversar diversas vezes, os países se entendem economicamente, participam das mesmas discussões e é importante que ainda no avanço tecnológico que ainda tem o nosso agronegócio, a troca de informações, a troca de conhecimentos mais apropriados, nos aproximem mais. A Índia é a maior democracia do mundo, uma população exuberante, acima de 1,4 bilhão. O Brasil com mais de 200 milhões de habitantes, mas um território muito maior, né? Tropical, como a Índia. Nós precisamos aumentar os nossos laços econômicos, mais uma vez digo, de transferência de conhecimentos, para que esses dois países, que são muito fortes, com tendências grandiosas de crescimento nesses próximos anos, possam aproveitar esse momento em que o mundo precisa das nossas potencialidades, principalmente das nossas riquezas energéticas. So basically, we have some differences. We work together a lot, but we have some differences in our population. There are some differences, social differences, but we still work together. And the ambassador of Brazil in India and the Indian ambassador in Brazil, they are very
very good people. We have opportunity to speak with them, and we see that they are taking things very good to the forward direction. And we have been working together, and we see there are huge tendencies amongst India and Brazil to work on technological front. And we are working and sharing the knowledge, sharing the the techniques that we have been evolving into so far, and our collaboration would be mostly into these fronts. We see that there is a huge opportunity as we are the one of the most upcoming tendencies in the world. So our focus is to work together and take things forward jointly with other for other countries as well. Absolutely fantastic talking to you, Mr. Dega. Thank you so much for joining us on Sunset Television, and all the very best for your upcoming presidency. Muito obrigado por falar conosco e boa sorte para sua presidência ano que vem. Muito obrigado, foi um prazer enorme estar aqui, conhecer o seu país, conhecer o seu parlamento, conhecer um pouco da cultura e, lógico, da capacidade do povo indiano, e esperamos ter a mesma sorte que a Índia teve na execução do P20 no próximo ano. And thank you so much for inviting us, and thank you so much for inviting in this event, inviting to the parliament, and we would like to have the same kind of theme next year, same kind of luck to have similar event of P20 in Brazil next year. Absolutely, sir. Pleasure talking to you. Prazer conversar. Well, that's back to TRD Studio now. P20